Juiz Cerrado e a Farmácia Cabocla. Nada mais é do que a construção de um sonho, né? Porque a gente se encontrou, digamos assim. A Ana Lu, ela veio com o sonho do Raízes do Cerrado, que era a ideia maior, né? No caso de receber esses conhecimentos tradicional dos raizeiros, das parteiras, benzedeiras. E esse projeto é a união também com o projeto escrito pelo Flávio, que era a Farmácia Cabocla do Nordeste Goiano. Unindo esses dois projetos, a gente chegou no Raízes do Cerrado e a Farmácia Cabocla, que é um filme que a gente está executando agora, que tem os personagens principais, o Seu Adelídio, Dona Flor, a Fiota e a Dona Cecília. A gente foi elaborando um texto, né? Eu gosto muito da pesquisa dessa parte. Alguns amigos que mexiam com essa parte de raízes mais antigo, como o Seu Caliano, foi embora e era uma vontade que eu tinha de registrar ele. Foi ficando essa frustração durante os anos. Até que o um momento em que surgiu esse processo do Dragon Dream, que reuniu esse grupo de pessoas, né, para realizar o Raízes do Cerrado, e a gente captou a primeira verba, transformou em equipamento. A gente também consegue fazer com que o coletivo auxilie essas pessoas nas suas produções, né? Ou então uma verba também, porque você está tirando a pessoa dali do seu dia para passar, né, o seu conhecimento. Então a gente conseguiu, através do projeto, beneficiar tanto financeiramente quanto com essa ajuda coletiva, né? Trazendo essa nossa dinâmica interna para os raizeiros também.